Ixi, parça. Pô, o cara aqui também me Vixe. xingou. Tô caindo com o Brunão aqui, parça. Até se bate aqui na parede. Ih, já tá morrendo, Não, mano. pô, tava jogando com o bot, pô. Trocando com o bot. Ixi, parça. Não, trocando bagulho, pô. Trocando batalha de picareta. Ixi, parça. Fica não, calado, vai te fuder. Fica calado que é melhor, mano. Fica calado que é melhor pra você.